Clássico eletrizante, empolgante, como era a expectativa. E o que, que você pode falar desse jogo? Não saberíamos que seria um clássico, seria um jogo muito complicado e quando eu cheguei hoje eu pedi para os jogadores eu pedi para que eles fossem felizes para que eles ficassem à vontade dentro do campo para que eles tirassem a pressão que tem de Morro Velho e Palmeirinhas e que eles ficassem à vontade e que eles fossem felizes e isso aconteceu nos primeiros 20 20 a 30 minutos do primeiro tempo nós fomos muito felizes fomos bem nos outros nos outros 15 finais o Palmeirinhas tomou tomou as ações no segundo tempo o Palmeirinhas veio e fez um empatou com 7 e virou em seguida que eles estavam melhor Aí eu decidi, nesse momento, fechar o meio-campo, que eu acho que a gente tinha perdido o meio, colocando o um goiaba e tirando um homem pela beirada do campo, para que a gente voltasse a ganhar o meio-campo, e decidi tirar o Évito, trazer o Rafael um pouquinho para trás e colocar o espadilha, que hoje eu tive sorte, graças a Deus, que ele deu passo para o terceiro gol.